Talento no cantar como ser humano, Luli, Luli Chiaro. Se arrepender, vai, enfim aconteceu, o sonho que era doce morrer. Gente querida do Excede, um beijo para todos vocês. Nós estamos aqui nesse evento maravilhoso da Fundação Cafu, destinado às crianças carentes aqui deste nosso amado Brasil, e eu estava com esse amor de pessoa que é o Youssef, agradecendo o carinho, a gentileza e em especial também o talento que no meu show aqui no Bradesco ele fez uma matéria, certamente vocês devem ter assistido. Olha, essa matéria rodou o Brasil inteiro, que fiz questão de dar um beijo nele, na equipe toda que produziu. Ah, Perdizes, que delícia de bairro, que tem faculdades, restaurantes, pessoas incríveis. Tem também arte. Um super teatro Bradesco que apresenta Luli Chiaro. E para não retardar ainda mais esse momento tão esperado, nunca deixe de sonhar. Senhoras e senhores, com vocês, Luli Chiaro. Que carinho, que amor, que talento. E uma coisa que para nós é fundamental, chama-se emoção. Youssef, um beijo lindo. Lula, posso falar uma coisinha? Dos shows mais lindos que eu vi na minha vida. E vi Michael Jackson, e vi Paul McCartney, mas Luli Chiaro, que talento, viu? Gente, a beleza está nos olhos de quem vê, hein? E o Youssef, vocês sabem bem, é um amor querido por todos. E olha, você entrou nesse coração, jogou a chave fora, Youssef. Sendo elogiado por você. Sucesso, Luli. Luli Chiaro. Beijo, gente. Um prazer. Beijo. Sucesso, Luli.